Fala aí galera, beleza? Catu Game na área. Hoje vim trazer um teste para vocês com o novo update, né, de GTA V, que eu deixei disponível para vocês aí nos últimos vídeos de GTA que eu postei aí, né, o update da Reloaded. E vou estar mostrando para vocês, gente, como melhorou, né, a performance aí, os bugs de fase, essas coisas aí, né? E de certo ponto também melhorou a otimização do game também, né? Parece que tá fluindo mais tranquilo, né? E vou mostrar como que eu tô rodando na minha GTX 750, viu, gente? Os gráficos, gente, como eu prometi pra vocês, a placa de vídeo é de 1 GB. Estrupou a placa de vídeo, como vocês podem ver aqui, ó. A qualidade, gente, ó, tá tudo... eu deixei o anti-alias ligado, né, com tudo no alto, como vocês pediram pra fazer um teste com a configuração tudo no alto aí, né, ó. Sombra suave, pós-efeitos, tudo no alto, entendeu? Todas essas opções aqui, deixei no alto. Só os filtros, né, que eu não coloquei MSAA, né, porque dá uma boa pesada aí, né. Mas tirando isso, ficou com tudo no alto, né. Vou até colocar isso aqui também, não sei se vai precisar reiniciar, né. Deixa eu colocar esses dois aqui, porque ele não muda, não tem quantidade de memória, né. Vou mais esses dois aí, vou aplicar aqui, né. Aí. Gente, com a qualidade tudo no normal, vocês podem ter visto no vídeo passado aí, que ficou em média aí de 70 a 80 FPS. Eu prefiro assim, gente, entendeu? Eu prefiro jogar no normal aí, com algumas coisas aí no alta, entendeu, gente? Mas essa configuração também ficou muito boa gravando, já vocês viram, ficou acima dos 60. De vez em quando aí dá umas pequenas travadinhas, não sei se vai, acho que ninguém vai dar travadinha agora. Por causa que ultrapassou o limite da memória, né? Também nem tá dando travada. Tá bem tranquilo, vou dar um pião bem rapidão, né? Que é onde dá mais lag mesmo é dirigindo, né? É onde vocês aí mais pedem pra poder trazer, né? A GTX 750, gente, é uma placa muito boa mesmo. Supriu minhas necessidades, muito boa mesmo, entendeu? Não tô fazendo propaganda não, a placa é uma plaquinha de entrada aí, muito boa mesmo. Tá rodando GTA V com tudo no high aí, ó. No alta nela, 55, 54 FPS. Vocês podem ver lá, ó. Pra quem não sabe, eu vou deixar o link do último update. Lembrando que esse update é somente pra versão pirata, né? Não serve pra versão original aí. Quem tem a versão original aí, só pegar e atualizar pela Steam, né? Que deve resolver os problemas, né? Não é possível a pirata resolver e o original não resolver, né? Gráfico muito bonito, até pra jogar assim, gente. Eu falei de jogar tudo normal, mas dá pra jogar no alto aí de boa, tá vendo? Não tá travando nada. Eu tentei dar um pulo do carro. No carro pulou, não deu certo. O gráfico, gente, tá muito foda mesmo, tá muito bonito mesmo. Bem 10 mesmo, né? O chão, ó. Qualidade tudo no alto aí fica bem legal, né? Fica bem da hora mesmo. Carro louco, mano. Peraí, peraí, peraí. Não fique todo hysterical, honey. Veja, rodando com tudo no alto aí, vocês viram que. Apesar de estar em 1600x900, né? Mas na qualidade Full HD deve cair para uns 45, 40 FPS nessa configuração, né? Não deve perder mais que 10 FPS, já que 1600x900 é perto, né, da qualidade 1080p, né? Então é uma qualidade bem próxima aí, né? Ó, não travou nada, gente. O jogo tá rodando liso. Se fosse na outra versão que eu tinha lá da 3DM, já tava travando o HD, já tava dando umas travadas aí já. E com esse update aí salvou, gente. Fora as missões agora, e dá pra fazer as missões tranquilo mesmo. É, o gráfico realmente, gráfico no alto fica muito mais bonito, gente. Fica muito mais foda, né? Beleza, era isso aí mesmo que eu queria trazer pra vocês, vocês me pediram bastante na minha fanpage aí, né? Pra mim tá trazendo aí pra vocês aí, pra vocês verem como é que vai rodar direitinho, né? Como vocês podem ver, essa placa roda com tudo no high. Até em Full HD também, né, galera? Tá rodando 50, 55, ó. Em Full HD deve rodar na faixa de 40, 45 FPS aí, jogando no mínimo mesmo, né? Daí um pouquinho pra mais, né?
Né, gente, ó, qualidade da sombra, distância também, eu aumentei toda a distância lá, ó. Tá bem legal mesmo, gente. Isso é gravando, viu? Já que eu tô gravando com Shadow Play, mas o Shadow Play também tira um pouquinho ainda a qualidade. Beleza? Espero que tenha tirado de vocês aí. Se vocês curtiram, deixa aquele like aí, favorite o vídeo pra poder ajudar o canal aí. E a galera que gostar do meu trabalho aí, se inscreva pra acompanhar novos vídeos, beleza? Agradeço aí quem acompanhou o vídeo aí. Valeu, até mais. Até o próximo vídeo. Fui! Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart.